Ele é um colecionador de títulos. Muricy Ramalho, técnico do Flamengo, é o personagem do segundo episódio da série Os Professores. Vamos mostrar a trajetória desse treinador que inspirou várias gerações de craques e teve a coragem de um dia negar o convite para dirigir a seleção brasileira. Uma história que só agora ele revela em detalhes. Muito antes das Neymarzetes. Bem antes das Cacazetes, havia outras fãs enlouquecidas. Tinha, pô, lá no Morumbi, pô, na hora de pegar o carro lá, tinha um monte lá de fã lá, sabe? Muricizete. Muricizete. As Muricizetes. Eu fiz uma graça, viu, meu? Não é bem. Com a bola e o visual. É, meu, era onda, era cabelo, meu. Na minha época era Beatles, esses caras tudo cabeludo, cara. E eu adorava cabelo, eu andava de jardineira, de tamanco, de bolso assim, tirar cola, pô, era, meu... Modernão. Eu era o cara, meu, eu gostava de Rita Lee, era meio de rock, coisa assim. Eu gostava do barulho, sabe? Então era inquieta. Inquieta começava a ser São Paulo, nos anos de 1950. Década em que Muricy nasceu e cresceu batendo bola no meio da rua. Foi assim que tio Roberto... Sou eu. Enxergou uma joia. Eu fui lá visitar um domingo a família e ele estava batendo bola. Eu vi que ele sabia jogar bola. Eu falei para ele assim: você já é um craque, isso só precisa crescer. Eu conheço o futebol. Não joguei muito, perna de pau, né? Mas conheceu, conhecia. No dia seguinte, trouxe o sobrinho ao Morumbi. Eu falei: tô trazendo um craque aqui. Falei: ainda até nunca me esqueci que eu falei: tô trazendo um Pelé Branco aqui. Como é que é? Pelé Branco. Ok, Pelé Branco era exagero de tio. Mas esses caras ainda estão aqui para confirmar que aquele menino tinha muito talento. Quase 50 anos depois, uma linha de ataque está reunida novamente. Número 7. Valtinho. 8. Muricy. 9. Colonese. 10. Ministro. 11. Vitor Hugo. Tem 47 anos de amizade. Que idade vocês tinham? 12, 13 anos. 12, 13 anos. 13, o mais velho, 13. 13. 13 anos, 12 anos, 13. Nossa faixa etária. Os cinco jogavam no Dente de Leite do São Paulo. Eu carregava o piano e eles faziam o resto. Eles faziam o espetáculo. Eu era um jogador veloz. Como era driblador, caí no gosto. O Muricy seria hoje o maestro do time. A incumbência mais fácil era a minha, né? Quero centroavante, jogar mais avançado. A fama ficou maior porque os jogos eram transmitidos pela TV. Era lotado, todo sábado era 20 mil pessoas, coisa de maluco mesmo. Pra assistir aí, criança jogando? Era uma coisa maluca, cara, que os caras queriam ver a gente. Parava a cidade, eles queriam ver essa linha. E tinha um prêmio pra quem era o melhor jogador em campo, né? E o prêmio era uma bicicleta, né? E eu não tinha bicicleta, eu nunca tive uma bicicleta, então meu pai não podia comprar. E eu ganhei a primeira bicicleta, né? Porque eu fui o melhor em campo. E depois disso, cara, eu ganhei mais 5 bicicletas, cara. Esse quinteto aqui fez tanta fama que a torcida do São Paulo chegou a pedi-los no time profissional. O problema é que eles só tinham 13, 14 anos de idade. Era preciso esperar um pouco mais. Nós íamos este jogo no Pacaembu, no Morumbi. O pessoal gritava: ah, põe o Muricy, põe o Valtinho, põe o Colonese. E a gente estava no meio da torcida também, porque a gente torcia ainda, torcedor. A linha histórica do 7 ao 11 jogou junta na base do São Paulo por 6 anos. Dessa época ficaram as lembranças, a amizade e até uma música de recordação. Olha a onda que eu vou, olha a onda, iaiá, é o tricolor que acabou de chegar. Olha a rapaziada, oba, sem sossego no pé, oba, lá na frente é o Valtinho, oba, quem faz gol é o Colô, oba, quem dá show é o Vitor Hugo, oba, lá no meio de campo, oba, quem desarma é o ministro, oba, lá na frente é o Muricy, que dibra, que finta, que faz o olé, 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 olé. Vocês vão perder a audiência. Só no canto da Do
2005, só Murici segue até hoje na estrada do futebol. O começo foi avassalador. Ainda garoto, campeão paulista, brasileiro. Depois ele foi ser ídolo no México. Tira Murici, gol! E toda a pelota, Murici Ramalho. Mas encerrou a carreira precocemente no América do Rio por uma lesão no joelho. Dos tempos de jogador, preservou poucos, mas bons amigos. Tipo Serginho Chulapa, companheiro de campo. Carregava a bola como ninguém, deixava a gente na cara do gol. E de copo. A gente ia nos bar, né, depois do jogo, a gente sempre saía com o Chulapa. O problema dele era quando o cara trazia a conta. Esse negócio de pagar não é bom, cara. Não, isso aqui não. Eu bebemos tudo isso e estamos em pé ainda. Não é possível, Chulapa, nós não bebemos tudo isso aqui não, cara. É muita grana. Era ele pegar a conta e arrumar confusão com o garçom. Aí, nas outras vezes ele começou a ir na frente, pegar a conta pra não deixar eu brigar. A mão fechada era apenas uma das semelhanças que ele tinha com um mestre. Eu tenho muitas coisas do Tele. Tele Santana, um dos maiores técnicos brasileiros da história. Pra mim é tudo. O Tele foi o cara que me deu a oportunidade, o cara que me fez treinador, o cara que me fez gostar do futebol, o cara que foi a sequência do meu pai. De um outro amigo da bola, Murici cultiva uma saudade especial. Um líder que o técnico teve em campo quando treinou o Internacional. O Fernandão tinha essa troca com o Murici, né? Era um jogador muito profissional e que sabia que aquela atitude dele de manter a corda esticada permanentemente fazia com que o grupo todo rendesse muito e tivesse motivação permanente. Eu era o técnico, mas ele era meu representante dentro do campo, entendeu? E eu dava muita importância para ele. Fernandão morreu num acidente de helicóptero em 2014. Na última entrevista, Fernandão falou com emoção sobre Murici. Calma que eu vou sofrer pra falar, mas... Ao assistir o depoimento, Murici não aguentou. Ele começou a falar e começou a chorar. Eu falei, caramba, e começou a falar no meu nome. Eu falei, que loucura essa, porque já fazia muitos anos, né, meu? Muitos anos. E aí começou a chorar, também comecei a chorar também. Falei, esse cara que eu admirava, gostava muito dele, né? O Murici, ele me ensinou a ter indignação pela derrota, sabe? Ele me ensinou a não aceitar a derrota. Fazer a diferença na história de quem cruza seu caminho. Esse é um dos orgulhos de Murici. Pra quem não sabe, foi por culpa dele que o recorde mundial começou. Muito obrigado desde aquele janeiro de 97, aonde você foi o anuente para que eu pudesse começar com os gols de falta na minha carreira. União São João de Araras, pressão, quem bate falta é Rogério. O jogador é tudo ressabiado, joga, pô, cara, o goleiro bater falta, vocês não treinam, ninguém treina bem aqui, quem treina é o Rogério. Porra, que coisa linda, cara, saiu a falta, falei, é agora, cara. O estádio falou, meu goleiro tá saindo pra ir aonde, cara? Pedi pra Deus, eu tenho que sair esse gol. Não deu outro, puta emoção, cara, moleque, pá, gol. Aí começou a história, né, cara? E acabou com 132 gols, maior goleiro artilheiro do futebol. Se não fosse pela sua coragem... e ousadia, eu provavelmente não teria iniciado essa marca importante na minha carreira. E chega o goleiro artilheiro a 100 gols da carreira! Emotivo, sim. Quem não conhece, até pensa o contrário. Até torcedor, chega em algum lugar que me contava, ficava perto de mim e falava assim, mas pô, você é rabugento mesmo, cara? Eu conheci o sogro da TV, e aí quando eu fiquei sabendo quem era o pai dele, que eu até então não sabia... Falei, nossa, será que eu vou levar alguma patada que ele dá igual no jornal? Olha a imagem, Luiz. A imagem. Vamos fazer a mesma pergunta de sempre e vou responder a mesma coisa de sempre. É, digamos que a relação Murici-jornalistas nem sempre é tão amistosa. Você mesmo. É um desses caras. A parte negativa eu deixo pra você. Você gosta disso. Era uma atração quando ele ia fazer as entrevistas.
E se você der uma olhadinha no meu currículo, ele é mais ou menos. Juntava em 4, 5 ali fazendo a aposta para ver qual a pergunta que ele ia apelar. Se era na primeira já, na segunda, que ele tinha a fama de ser ranzinza, né? Naquela época do São Paulo, meio ranzinza. Você me lembrou uma coisa que não existe, porque faz parte aqui do negócio, você precisa tomar pergunta, você fez essa daí. Em casa, Murici não é nada disso. Não vai tomar café. É o fazedor oficial do café. Melhor café do Brasil? Feito por Murici, hein? O pai amigo. Pelo fato de ser correto, de ser justo com as pessoas. Então, eu acho que isso é o maior exemplo, né? Eu não quero ser exemplo pra ninguém, mas pro meu filho eu quero. Pro meu filho eu quero ser exemplo. O marido apaixonado. E se eu tivesse que pedir alguma coisa pra Deus, eu pediria que eu começasse tudo de novo do lado dele. Porque ele é o amor da minha vida, ele me deu uns filhos maravilhosos. E a gente é tudo, a gente tem uma ligação muito grande. Eu amo muito esse cara. A pessoa mais importante, se eu não tivesse ela, não sei no que eu ia chegar no futebol. E onde ele chegou? 16 títulos como técnico. Dos primeiros estaduais aos maiores troféus da carreira. E em casa, onde ele se sentia mais à vontade, era aqui. A área técnica do estádio do Morumbi, de onde Murici comandou algo inédito no futebol brasileiro. 3 títulos nacionais em sequência pelo mesmo clube. Aqui é trabalho e é conquista também. 2006, 2007, 2008. Eu acho que o ano de 2008 é o ano que mais marca o trabalho dele, que foi o ano mais difícil de elenco, o elenco mais enxuto. O professor teve que reinventar o time. Primeiro era o 3-5-2, né, que a gente tinha, que era tradicional, né? E ao mesmo tempo nós tivemos que com os próprios jogadores, no próprio jogo, a gente tinha um outro que mudava para 4-4-2, né? Eu fazia porque o nosso time era muito conhecido, a forma de jogar. Então a gente não estava surpreendendo mais ninguém. Então eu tive que criar uma outra maneira de jogar com os mesmos jogadores no próprio jogo. Murici ainda foi campeão nacional mais uma vez pelo Fluminense. Mas antes do 4º título brasileiro como técnico, Murici teve que tomar a decisão mais difícil da carreira. Acho que não aconteceu na parte do mundo, né, um treinador falar não com a seleção do seu país. Era 2010, Murici liderava o Brasileirão com o Fluminense quando o então presidente da CBF, Ricardo Teixeira, o chamou para uma conversa. Cheguei no clube de golfe, cara, no clube de golfe, cara. Eu já estava meio invocado, né, meu? Já não gostei, porque aí me parava as pessoas, né? Falei, que loucura, cara, eu tô vindo numa reunião para discutir um time da Copa do Mundo, cara. E o cara me traz assim, aí me expondo, né? Fiquei 3 horas e meia conversando com ele, né? Falei, meu, eu olhava pro cara, falei, puta, não tenho... Eu tenho que ter firmeza na pessoa, eu tenho que ter... O cara tem que ser meu parceiro. Você sentiu firmeza? Nada, não vale assim, não vale só o salário, não vale só o contrato, o que vale é ter parceria, cara. E eu não senti isso, sabe? Eu senti uma coisa assim, meia vaga, igual aconteceu com o Mano, por exemplo. Tiraram o Mano, puseram o outro. E eu, pô, mas eu não sou um cara que me iludo com as coisas, eu não sou um cara que... Pra você me entusiasmar, você tem que mostrar mais coisa do que é, pô, sabe? Tem que ser uma coisa segura, uma coisa de parceria mesmo. Pô, e ele nunca me convenceu. E aí veio a pergunta fatal, meu, porque aí que eu falei, não vou aceitar. Porque é o seguinte, eu cheguei pra no final da conversa, ele falou assim pra mim, falou, Murci, você vai ser o técnico da Seleção Brasileira? Já estamos combinados, tá tudo certo, você vai ser o técnico. Eu falei, não, tem um problema aí, eu falei pra ele. Ele é meio arrogante, né? Qual que é o problema? Ele falou assim pra mim com as mãos, aí ele me deu com a mão. Eu falei, é o seguinte, eu dei a palavra pro Fluminense, né? Dei a palavra do Fluminense que eu vou ficar 2 anos lá, cara. E não posso chegar agora, ligar pra lá e falar, não vou mais. Não é assim, falei pra ele. Não é bem assim. Ele falou, mas você assinou? Eu falei, não assinei nada. Ele falou, dei a palavra, falei. E a minha conversa que eu tive com eles? E o carinho que eles tiveram comigo desde quando eles tinham o sonho de me levar pro Fluminense? E a torcida do Fluminense, como é que ia ficar? E o Fluminense que estava brigando por um título mais de 26 anos que não ganhava. E como é que fica isso? Você se arrepende? Nada. Essa é outra palavra que sempre me pergunta também, em todo lugar que eu vou, nas entrevistas que eu dou. Murici, se arrepende de nada, me arrependo de nada. Até porque Murici seguiu no clube. O Fluminense atropelou, cara. E o tricolor voltou a ser campeão brasileiro depois de 26 anos. O que acontece? Não tem que estar se metendo muito. Mas eu acho que dessa vez. Eu tive que todo um técnico. Eu acho que eu contribuí bastante nesse tipo. Mas ainda faltava uma taça na recheada galeria de Murici. A Libertadores da América.
Eu saí 3 vezes da Libertadores, eu não posso abaixar os braços, entendeu? E aí apareceu a oportunidade, falei, é agora mesmo. No Santos, em 2011. O Santos tinha um problema sério na defesa, porque o time era muito ofensivo, então era muito aberto o time. Então o time fazia muitos gols, mas tomava muitos gols também. A receita? Então eu fixei aqui o Adriano, né? O Adriano, que era esse sim é o famoso cabeça de área. E o Adriano preciso na marcação. E para Neymar, uma estratégia especial. O Muricy é um dos caras que mais me ajudou no futebol, que me fez entender tudo. É um dos caras mais compreensíveis que eu já conheci. Tudo no meu lateral marcava o Neymar, duro o Neymar, individualmente o Neymar. Então eu dizia pro Neymar, ah, começamos o jogo aqui com o cara mesmo, faz ele te marcar primeiro, começa, faz ele acostumar com você, e depois você larga ele lá e começa a vir aqui para dentro, ó, a trabalhar entre as linhas do adversário. Porque esse cara com certeza não vai seguir, se seguir você, vai passar o Léo. Então o Neymar faz isso, o Neymar é perfeito, ele faz no Barcelona isso também hoje. Ele começa a acostumar, marcar ele, daqui a pouco ele larga o cara lá e começa a vir a trabalhar por dentro, entre os volantes. E a nossa relação hoje é de amizade mesmo, foi um treinador que eu tive como amigo, que me cuidou, que na hora que tinha que me dar bronca ele me dava, na hora que tinha que elogiar ele elogiava, então é um grande cara que eu admiro bastante. Mesmo após tantas conquistas, Muricy foi chamado de ultrapassado. Em 2013, voltou ao São Paulo. Livrou o tricolor do rebaixamento. Mas o treinador estava sofrendo com a saúde. O corpo acusou o golpe. Ele chegava muito assim, tenso. Eu vi que ele estava com dor, sabe? Nunca tinha tido essas coisas, né, cara? Depois de 22 anos, eu tive esse susto, né? E aí você chega no hospital, cara, meu, você tem que ficar internado. Muricy Ramalho, técnico do São Paulo, apresentou uma melhora, mas segue sem previsão de alta. Ele sofreu uma arritmia cardíaca ontem e passou a noite na UTI. Todo o estresse dele vai pro estômago, foi onde atacou ele, né? Vesícula, estômago, deu arritmia. O que eu tô fazendo com a minha vida? Muricy foi forçado a parar. Operação, tratamento, recuperação. Tô ótimo, tô bem, faço meus exames, né? Eu cuido agora bastante, né, na parte física, treino quase todos os dias, né, me alimento bem. Nos 8 meses de férias... 35 anos de casada foi onde eu curti mais o meu marido. Namorou, viajou, estudou, foi até o Barcelona. Uma escolha certa que eu fiz, ou seja, é bem importante, né, o técnico ter esse intercâmbio. Fiquei 12 dias dentro do Barcelona, vendo todos os dias, chegava de manhã, embora mais à tardezinha. Eu via tudo, eu via treinamento do profissional, via treinamento da base, fui vendo que os meninos moram, como é que eles estudam, a parte administrativa do Barcelona, que é excelente a parte administrativa, que isso que eu acho uma grande diferença que nós temos aqui, nós temos que melhorar, que é a gestão do futebol, né? É tudo cara profissional, ex-jogadores, mas muito bem preparado. Eu acho que essa viagem vai me fazer eu voltar a gostar mais do futebol. Renovado, Muricy topou o convite do Flamengo, onde espera repetir a rotina que o acompanha desde garoto. De títulos e de muito... É trabalho! É trabalho! É trabalho, meu filho. É trabalho!